Mostrei na prática a estratégia por trás do McDonald's. Ó, você tem um desafio agora. A gente tem dois hambúrgueres aí. E você precisa me dizer qual dos dois hambúrgueres é o mais gostoso. E você precisa me falar qual dos dois você reconhece, certo? Um deles é o mais gostoso e um deles é o mais conhecido. A galera de casa já tá sabendo o que, que é o quê. Então tem um hambúrguer da direita e tem um hambúrguer da esquerda. Então vamos lá, come primeiro o da esquerda. Bom. Hã? É bom. Tá, e tem esse outro aí, vai lá. Só pelo tamanho. Vai lá. Já suspeito. Qual que é esse aí? Big Mac. Big Mac? Eu? Tá, mas vamos lá. Fala pra mim, qual dos dois é mais gostoso? Você achou esse mais gostoso? Muito mais. Só que esse aqui você percebeu que é o Big Mac, certo? Sim. Fala pra mim, qual que é a hamburgueria desse outro aqui, do primeiro? Você não sabe qual que é? Tem como saber. Não faz a melhor ideia? Entenderam. O Big Mac, ele não é o mais gostoso, mas ele é o mais conhecido. Então o que isso quer dizer? O mais conhecido sempre vence o melhor. Então qual que é a venda que a gente tem que tirar hoje? Entender o seguinte, a gente como profissional, seja médico, nutricionista, advogado, personal, a gente tá se dedicando pra ser o melhor do nosso nicho. Isso é muito importante. E tem um monte de gente fazendo isso. Enquanto isso, tem profissionais desqualificados, sem nenhum tipo de preparo, com um conteúdo raso, dominando a internet, porque eles estão focados em serem os mais conhecidos. Então a nossa missão aqui é ser o mais conhecido, porque o mais conhecido sempre vence o melhor. Essa é a prova viva. A nossa missão é ser o mais conhecido.